Ele não anda para brincadeira. Bate fácil a casa dos 30 graus. Para piorar, já são mais de 100 dias sem chuva e, com isso, a umidade relativa do ar anda variando entre 20% e 12%, bem abaixo da ideal para a saúde, que é de 60%. Para nós goianos, um clima desse de deserto já é esperado todos os anos. Agora, o difícil é se acostumar com ele. O nariz, a pele, tudo resseca. O ar-condicionado e o ventilador refrescam, mas não deixam o ambiente menos seco. Para quem não tem o aparelho umidificador em casa, a gente ensina a fazer um simples e eficiente. Você vai usar a espuma, né? Isso aqui é uma esponja para lavar carro, que a pessoa pode adquirir em qualquer supermercado, mas ela também pode cortar espumas. Você vai molhar e colocar numa bandeja, e aí você pode colocar na cabeceira da cama, se der, pode colocar no criado. Uma outra forma de usar a esponja é dentro de um saco plástico com furos na cabeceira da cama. Dessa forma, a esponja fica úmida por mais tempo. E tem mais dicas. Agora, quem sofre bastante nessa época, principalmente, são os alérgicos. Aliás, esse tempo desencadeia e muitas alergias, né? Como que a gente faz? Tem alguma solução para isso também, Zezé? Tem. A primeira coisa é evitar, né? Tapete, almofada, aquele quarto cheio de ornamentos, né? De enfeites, aquilo ali, tudo é só para acumular poeira. Bichinho de pelúcia acumula muita poeira, né? E são, assim, principal fonte, né? De alergia. A principal dica, Patrícia, casa limpa. Não adianta um umidificador mais caro, um umidificador caseiro, se a sua casa estiver suja. Como que a gente faz para higienizar? Por exemplo, o ursinho. Tem criança que não abre mão. Como que a gente faz para higienizar? Nesse caso, a mãe pode lavar sempre, né? É outra coisa também muito boa para matar os ácaros. Limpa ele, coloca dentro de um saco, põe no congelador por algumas horas. Mas nós vamos preparar um produtinho super prático que ela vai jogar na cortina, já que ela não abre mão, no tapete, no ursinho, nas almofadas, no estofado, né, no colchão, que vai matar esses ácaros. Como que é? Então você pega um frasco que tenha um borrifador, né? Qual que é a quantidade? A mesma quantidade de álcool 70. É a mesma, e água oxigenada. Essa mesma solução pode ser usada em que mais? Pode ser usada no estofado. Esse aqui, por exemplo, ó, é uma peça de tecido. Não vai manchar? Não vai manchar de jeito nenhum, ó. Ela usa e passa a escova. E pode fazer isso também nas cortinas, tá? Isso aqui tudo é para matar os ácaros. Zezé, e até para limpar o chão tem segredo? Pode varrer, não pode? Como é que é? Não, o ideal é aspirar, mas quem não tem aspirador não pode varrer, porque senão ela vai levantar a poeira. Os móveis também, não usar espanador, tá? Sempre usar, fazer uma limpeza úmida. Como é que você faz essa limpeza úmida? Aqui, ó, por exemplo, esse encaixe aqui que vem na vassoura é justamente para você prender o pano. Então você molha o pano. E pouca gente sabe disso. É, encaixa aqui, ó, prendeu, e aí você vai varrer a casa assim, que é uma limpeza úmida. Tá? Ó, você vai fazer isso, ó. E enquanto a chuva não vem e os dias secos e empoeirados insistem em ficar, o jeito é ir se virando como dá. Com esses produtinhos você vai matar os ácaros, com essa limpeza também, e vai deixar a casa um pouco úmida e perfumada.